Olá, meus irmãos, Saravá, sou o Pelé das Pedreiras e eu vim aqui para explicar um pouquinho sobre a Guia das Sete Linhas. A Guia das Sete Linhas é uma guia padrão, uma das guias mais antigas que nós temos na Umbanda, e ela é sempre nessas cores: transparente, amarela, azul, rosa, verde, marrom e vermelho. Algumas pessoas acham que essa guia é dos orixás, que seriam os sete principais orixás, falando que o amarelo seria o Oxum. Mas eu perguntaria, cadê Iansã? Cadê Nanã? Cadê o Baluê? Na verdade, a Guia das Sete Linhas, ela é das sete linhas de trabalho, ela é das entidades. O branco para os pretos velhos, o amarelo para os baianos, o azul claro para os marinheiros, o rosa para as crianças, o verde para os caboclos, o marrom para os boiadeiros e o vermelho para os nossos guardiões. É isso, a Guia das Sete Linhas é para sete linhas, para sete falanges e para sete linhas de trabalho da Umbanda, e não para os orixás. Quer saber mais? Procure um terreiro. Saravá e até mais.